Senhoras e senhores, autoridades presentes ao plenário da Câmara Municipal de Sorocaba, aos nossos telespectadores que nos acompanham pela nossa TV Câmara, que nos ouvem pela nossa rádio e nos assistem também pelas nossas redes sociais, sejam todos bem-vindos a essa sessão solene. Uma boa noite para vocês. A Câmara Municipal de Sorocaba reúne-se caráter solene para a entrega do título que outorga a cidadania sorocabana a pessoas que, não sendo da terra, trabalham e colaboram com a construção de nossa comunidade de uma maneira fraterna, progressista e ativa. Nessa ocasião, receberá o título de cidadão sorocabano o vereador dessa Casa Legislativa, Vanderlei Diogo. A homenagem desta noite foi proposta pelo presidente da Comissão de Empreendedorismo, Trabalho, Capacitação e Geração de Renda, vereador Vitor Alexandre Rodrigues, Vitão do Cachorrão. Para presidir a sessão solene desta noite, anunciamos a entrada neste plenário do excelentíssimo senhor presidente dessa Casa Legislativa, vereador Fernando Dini. Compõe também a mesa de honra o proponente da homenagem dessa noite, vereador Vitão do Cachorrão. O secretário do Gabinete Central da Prefeitura de Sorocaba, doutor Eric Vieira. Da Secretaria de Obras, doutor Fábio Pilão. O diretor-geral do SAI, doutor Ronald Pereira. E da Igreja Assembleia de Deus, pastor Joel Pontes. Compõe a nossa mesa estendida Vanessa Diogo de Mello, acompanhada de Ageu Molina. Robert Diogo de Mello, acompanhado de Bruna Alves. Ingrid Cristine de Mello. Tiffany Zaine de Mello. Riquelme Diogo de Mello. Convidamos também Enéas, acompanhado de Daiane. Alaines e Maicon. Hillary, Gabriele, Micaele e Alana. Convidamos também a irmã do homenageado, senhora Vilma Diogo de Mello. Compõe também a nossa mesa estendida o assessor parlamentar Leonardo Rodrigues, representando o deputado federal Vitor Lippe. A coordenadora especial do SAI, jornalista Daniela Custódio. Representando o secretário de Esportes e Lazer daqui de Sorocaba, Simela Marca, o diretor de área na SEMES, Roberto Marques. Representando o doutor José Humberto Urban Filho, secretário de Política sobre Drogas do município de Sorocaba, o chefe de seção Wagner Fernando. O presidente da UCEM Sorocaba, senhor Roberto Matsushima. A presidente do PSC Mulher, senhora Cris Mancinho. O presidente do PSC, senhor José Irã. Representando o tênis de mesa da UCEM Sorocaba, Eliana Tsugino e Paulo Tsugino.
representando o posto de saúde da Vila Sabiá, Graziele, Josenilda e Sueli. Convidamos também o senhor Claudeni Toshio Sakai, acompanhado da senhora Vani Eliane. E também do senhor Adilson Rodrigues Júnior. Convidamos também para tomar assento à nossa mesa de honra, a pedido da presidência dessa sessão solene, o primeiro vice-presidente dessa Casa Legislativa, vereador Fausto Pérez. Honrada pela oportunidade de prestar essa homenagem, a Câmara Municipal de Sorocaba anuncia a entrada do homenageado dessa noite. Vamos receber de pé o vereador Vanderlei Diogo, acompanhado da senhora Ruth Bernardes de Mello. Convidamos também para compor a nossa mesa estendida o diretor da Secretaria de Recursos Humanos da cidade de Sorocaba, senhor Fernando Oliveira. Fim dos atos protocolares, convidamos todos para, em posição de respeito, acompanharmos a execução do hino nacional. Ouviram a noite dançar nas praças e um bom.
Por favor, queiram se assentar. Gostaríamos de agradecer a presença de o senhor Fernando Lopes, acompanhado de Laura Juliana, que aqui representa o jornal Universo Sorocaba. E também do nosso cantor, Juliano Ventura, acompanhado de Renata Souza, que hoje nos abrilhanta com a sua música no nosso momento cultural. Obrigado, Juliano, pela sua presença. Faremos agora a leitura das justificativas de ausência, todas com cumprimentos ao presidente dessa sessão solene, ao vereador proponente e homenageado dessa noite, vereador Vanderlei Diogo, do vereador engenheiro Martinez, do secretário de Habitação e Regularização Fundiária, Fábio Gomes Camargo, do secretário de Desenvolvimento Econômico, Trabalho, Turismo e Renda, Robson Coivo, do secretário de Comunicação e Eventos, Gilberto Antunes, da TV Sorocaba, SBT e Rádio Vanguarda, Sistema de Comunicação, Rádio e Televisão, nas pessoas das diretoras Tânia Cecília e Mari Pavlovski, e do Alexandre Issa Latuf, presidente voluntário da diretoria executiva da Fundação Cultural Cruzeiro do Sul. Ouviremos agora as palavras de boas-vindas do presidente dessa sessão solene, vereador Fernando Dini. Boa noite a todos. É mais uma das grandes alegrias que eu tenho em estar presidindo esta uma das mais altas honrarias dessa casa, a um grande amigo, a um grande homem. Quero cumprimentar aqui o meu colega Fausto Pérez, vereador que vem demonstrando também, através de suas ações, um trabalho excelente para a cidade de Sorocaba e, principalmente, para aqueles que mais precisam. Parabéns pelo trabalho, vereador Fausto. Amigo de longas datas e mais amigo de algum tempo para cá, grande Irã. Também saiba da admiração que eu tenho pelo trabalho que desenvolve e também, mesmo não sendo vereador, dos benefícios que traz à nossa cidade. Querido amigo Vitão do Cachorrão, meu amigo, proponente, autor dessa honraria hoje, parabéns pela escolha. E nós sabemos o que esse homem faz de melhor aqui por todos nós. Amigo Ronald, diretor do SAI, também saiba da admiração que nós temos pelo seu trabalho. Pastor Joel Pontes, também seja bem-vindo, pastor, a esta casa. Traga aqui as bênçãos que nós tanto precisamos. Eu farei rapidamente alguns comentários sobre meu amigo. Tenho mais dois compromissos. E, ao final da minha fala, quero que o proponente, amigo Vitão, assuma a presidência e conduza os trabalhos. Mas, Ruth, quero dizer que, primeiro, quero parabenizá-la, porque nós sabemos a dificuldade da vida de vocês. Nós sabemos que, mesmo vocês vindo de uma região menos afortunada, vocês tiveram e mantiveram seus princípios, princípios cristãos, princípios do bem, criaram a sua família, seus filhos, e hoje criam seus netos, diante de todas as adversidades que a vida trouxe. Vanderlei, nós já fomos adversários e hoje nós temos o entendimento que a nossa união é a melhor, não para a Zona Leste, João Romão, Sabiá, Zacarias, Barcelona, Parada do Alto, Bairro dos Morros, Vila Hortense, mas é melhor para Sorocaba. Então, você saiba que é muito importante essa união de esforços e a gente trazer a esse povo que tanto precisa essa oportunidade
de ter um representante à altura que você é. Você conhece as necessidades do seu povo, você conhece as angústias que vive o seu povo e você atende eles com generosidade. Continua lá, afincado no João Romão, cuidando dessas pessoas que tanto necessitam. Parabéns, Ruth, parabéns, Vanderlei Diogo. Parabéns, vereador Vanderlei Diogo, mas posso dizer, parabéns, amigo. É uma honra trabalhar ao seu lado e vamos continuar. Continuarei junto de você, ao seu lado, levando o que existe de melhor para a nossa região, para toda a cidade de Sorocaba. Parabéns. Após a alternância da presidência dessa sessão solene, nós ouviremos o vereador Vitor Alexandre Rodrigues, Vitão do Cachorrão, que a partir de agora conduz os trabalhos desta noite. Com a palavra, o vereador Vitor Alexandre Rodrigues. Primeiramente, quero agradecer e dar um glória a Deus pelas nossas vidas. Quero agradecer, Vanderlei, a presença de todos, pessoal que trabalhou o dia todo. Para mim é uma honra agradecer aqui o pessoal que faz o cafezinho, o pessoal que limpa, que preparou a sessão, mas agradecer a Deus essa oportunidade de te homenagear. Já vou falar muito de você, porque você merece, você é nosso homenageado. Quero agradecer aqui a presença do meu amigo e líder, mesmo não sendo vereador, faz muito pela nossa cidade, José Irã. Quero agradecer outro vereador que está aqui do meu lado, quero até cumprimentá-lo, que eu tenho um carinho imenso, Vanderlei, e trabalha junto com a gente na comissão de transporte, e a nossa comissão já deu resultado. Hoje aqui é pedido também do vereador Dini, de vários vereadores da nossa comissão, foram entregues 30 ônibus na nossa cidade, com Wi-Fi gratuito, com tomada para carregador, com ar-condicionado, com 2 vagas para cadeirante. Então, um trabalho que Deus tem abençoado. Nós não somos nada sem o Senhor. Quero agradecer aqui o meu colega, que tem feito a diferença na nossa cidade, na frente do SAI, secretário Ronald Pereira. Muito obrigado pela presença. E também quero agradecer aqui esse homem de Deus, o pastor Joel Pontes. E outros secretários também, Fábio Pilão, um grande amigo, o Eric Vieira, também o Fernando Oliveira, e principalmente os familiares. Teve gente que vem até de Taquarituba aqui, né, Vanderlei? Então, você tinha citado ali fora, da cidade de onde o Vanderlei nasceu, e Sorocaba ganhou um presente. Esse amigo, este vereador, na verdade, eu tenho a mesma origem, porque Vossa Excelência é o mais experiente, viu, dona Ruth? Que Deus continue te abençoando, a senhora é uma mulher de Deus, que congrega, que busca o Senhor, que dobra seu joelho, que pede pela sua família. Deus está ouvindo todos os dias a nossa oração e nosso pensamento. Vanderlei também, temente a Deus. Nós dependemos muito de Deus, pastor, porque sem o Senhor nós não somos nada. Para mim é uma honra fazer essa homenagem a uma pessoa que foi engraxate e que foi servente de pedreiro como eu. Que Deus abençoe nossos trabalhos aqui. Para mim é uma honra dirigir essa sessão. Muito obrigado pela presença de todos e daqueles que nos assistem em casa, que nos ouvem pela rádio. Deus abençoe profundamente a todos. Após as palavras de boas-vindas do presidente dessa sessão solene, ouviremos também o primeiro vice-presidente dessa casa, vereador Fausto Pérez. Boa noite a todos e a todas. Dia de festa, hoje dia de alegria. Vim aqui... Vim aqui dar um abraço. Vanderlei é uma pessoa que eu tenho um carinho também enorme, uma pessoa que tem uma trajetória política igual a minha, igual a do vereador Vitão, e, por consequência do destino, trabalhamos junto aqui em algumas comissões, como o vereador Vitão falou agora, que está dando resultado para Sorocaba. Vou ser breve nas minhas palavras, parabenizar o vereador Vitão por essa homenagem. É merecida, viu, Vanderlei? Vanderlei que está um bom tempo já aqui na cidade de Sorocaba, hoje está sendo adotado pela cidade aqui, hoje vai se tornar um cidadão sorocabano, é a maior honraria que o município pode oferecer a uma pessoa que contribui com o nosso município, e essa honraria está sendo muito justa. Cumprimentar aqui o Zé Irã, grande amigo, ao diretor Ronald do SAI,
também pelo trabalho, ao pastor Joel, e cumprimentar a todos aqui presentes. Uma alegria enorme mesmo. Wanderlei, as pessoas muitas vezes acompanham nosso trabalho aqui na Câmara, e alguns desentendimentos políticos é normal, aqui no campo das ideias, dos ideais, da política, nós, aqui no plenário, a gente acaba tendo algumas divergências, algumas discussões, mas passou daquela porta ali para lá, fica a discussão aqui dentro, lá se torna o homem, o pai de família, o amigo, que conhece os problemas e que sabe administrar ele. Então, hoje eu não poderia deixar de trazer aqui o meu abraço para você, para sua esposa, para toda a sua família linda que está aqui, seus amigos, são as pessoas que têm um carinho enorme por você. Olha quanta gente está aqui no plenário da Câmara Municipal acompanhando essa entrega de título de cidadão. Então, para mim também é muito importante aprender muito, conheço muito a sua trajetória política, como eu falei, quase idêntica à minha, disputou várias eleições, chegou aqui com garra, com suor, com determinação, com empenho, e está se mantendo, fazendo um bom trabalho para a sua região, para toda a cidade de Sorocaba, e hoje eu vim aqui trazer somente isso. O meu abraço carinhoso para você, desejar sucesso para você no seu mandato político aqui e agradecer a Deus aí, a todos que estão aqui presentes. Tá? Parabéns. Muito bem, ouviremos agora o cantor Juliano Ventura. Boa noite a todos. Wanderlei, é um prazer estar aqui fazendo parte dessa homenagem, justa homenagem. Obrigado, Vitão, pela oportunidade. Nós que agradecemos, meu amigo. Nós que temos a honra em recebê-lo aqui. Wake up, the sun cannot wait for long. Reach out before it fades away. You will find the warmth when you surrender. Smile into the fear and let it play. You wanna run away, but just stay that it can't be so. You wanna look away, but just stay, cause it's all so close. When you stand up and hold out your hand, in the face of what I don't understand. Hold on so strong, time just carries on. And all your troubles wrong is pure again. You can't hide forever from the thunder. Look into the storm and feel the to be brave.
Nós agradecemos Juliana Ventura, que também é servidor dessa casa e tem sempre uma alegria em proporcionar momentos como esse. E logo mais ele volta. Bom, nós ouviremos agora o vereador Vitão do Cachorrão no seu discurso. Para isso, nós vamos solicitá-lo que ocupe a tribuna. Boa noite novamente. Parabéns, Juliana Ventura. Você é um abençoado pela essa voz linda que o Senhor te deu. Agora eu quero
com muita alegria no coração, nesse momento único, ter a honra de homenagear Ronald Fausto, esse grande amigo, essa pessoa simples, que veio do povão. Vamos contar um pouco da história dele aqui e falar que para mim, para Sorocaba, olha quantos amigos que você não tem. Muita gente ainda que não pôde vir, mas você é muito querido, Vanderlei, porque você merece, você trabalha, faz com a alma e com o coração. Senhoras e senhores, é com muita honra que nos reunimos hoje para homenagear uma pessoa que destaca pela história de luta, de persistência e vitórias. Um homem abençoado, um homem de Deus, que tem orgulho de chamar de amigo. O nosso homenageado, Vanderlei Diogo de Melo. Um grande líder, um grande vereador, que nasceu em Taquarituba, no estado de São Paulo, no dia 8 de outubro de 1963, ainda criança, lá em Taquarituba, começou a ajudar família na roça. Aqui o destaco, Vanderlei, ainda criança. Quando a gente, Fausto, é um líder, quando a gente gosta de ajudar as pessoas, não precisa ninguém pedir, Ronald, pastor, isso já vem de dentro da gente. Você vê ali uma família precisando de algo, nem que seja para bardear um caminhão de terra, você está ali disposto para levar uma família no médico, para estender as mãos, ajudar a sua mãe, você é o mais velho, né? Para cuidar dos seus irmãos. Então, isso já vem de dentro da gente. E antes mesmo de Vossa Excelência nascer, o Senhor Jesus já sabia que ia ter a sua homenagem hoje, já sabia tudo que o Senhor fez e vai fazer por Sorocaba. Ele conhece a nossa vida, até quando a gente estava no ventre da nossa mãe. Com certeza, Vanderlei, uma época de muitas dificuldades, mas também de muita união e luta desse meu grande amigo. Filho mais velho, entre os 10 irmãos, de Benedito Paulino de Melo e de Hilda Dias de Melo, mudou-se para Votorantim em abril de 76, quando o pai foi transferido para a fábrica de cimento Votoran, que deu muito emprego aqui para a nossa região de Sorocaba, Vanderlei. E seu pai também trabalhou lá. Já aqui na nossa região, meu amigo Vanderlei, um homem que eu tenho orgulho de fazer essa homenagem, um homem do povo, assim como eu, como vereador Fausto, que trabalhou de servente de pedreiro. Aliás, Vanderlei, eu sou como você, porque Vossa Excelência é mais experiente. Então eu tenho essa honra de falar de engraxate, de balconista de bar e auxiliar administrativo. Serviços simples estes, mas que honram o homem que leva o pão na sua mesa, dinheiro suado, que a gente sabe o que é trabalhar de servente, bardear lata de massa, abrir alicerce, mas é um dinheiro abençoado, pastor José Irã, e é um dinheiro digno, que a gente dá valor para aquele centavo, porque é conquistado com muita luta, para muitas das vezes ajudar seus irmãos, a sua mãe. Mostrava já grande preocupação com seu povo e suas raízes. Em 85, evangélico e já casado com Dona Ruth Bernardes, com quem teve 8 filhos, foi morar lá no bairro João Romão, na zona leste de Sorocaba. Foi nessa época que sua veia política e preocupação com o sofrimento do povo vieram à tona. Corria no seu sangue, já, Vanderlei, ajudar as pessoas, os mais necessitados. E é isso que nos faz forte, Vanderlei. É isso, Fausto, que a gente acorda de manhã e pede forças para Deus. Às vezes estamos com dificuldades na nossa casa, com nossa família, com pessoas na UTI, pessoas que se foram, mas saber que tem uma multidão que precisa da gente. E muitas das vezes bate na nossa porta, que você continua morando no mesmo bairro, na mesma casa, bate no nosso gabinete com muita esperança. E o Senhor tem feito um belo trabalho e ajudado. Por isso que eu estou fazendo essa homenagem com o coração, Vanderlei. Na época, no seu bairro, era muito carente. Não possuía infraestrutura básica como água, esgoto e iluminação.
na rodovia Raposo Tavares, que passa ao bairro João Romão, não era duplicada, seguindo o caminho do pai, que havia sido filiado e militante do antigo MDB, que hoje voltou a ser MDB de novo. Diogo assumiu, em 87, a liderança comunitária dos bairros e do bairro carente, da onde as pessoas precisam de ajuda, da onde as pessoas precisam de um representante, no Sabiá e Zacarias, onde até hoje é um grande lutador e representante. Em anos de luta, acho que quase 30 anos, né, de líder comunitário, eu tenho 16, 17 anos de líder e agora 2 anos como vereador. Muitas das vezes vim aqui nessa, subi na prefeitura, vim nessa casa e vi o senhor com a sua pasta de pedido, lutando pela sua região, para lutar para a sua comunidade, recebendo, e a sua comunidade fluiu, graças ao empenho de Vossa Excelência. É importante, Fausto, o trabalho que a gente faz, que Vossa Excelência faz lá no Paineiras, recebendo o centro de saúdes, porque a distância é grande, e as pessoas no João Romão, lá no seu bairro, no bairro dos Morros, não é todos que têm condução. Hoje tem centro de saúde, graças à sua luta, à luta da sua família, creches, escolas, praças, asfalto, luz e esgoto e duplicação da rodovia, além da construção de uma nova passarela, onde já teve até vítimas fatais, mas o senhor lutou, brigou até com o Estado, porque já mistura município e Estado, para a segurança da população. Também realizou festas em prol da comunidade, como Páscoa, Natal, Dias das Crianças. Isso já vem realizando há mais de 30 anos, não é agora que é candidato, não. Foi candidato a vereador nas eleições de 96, 2004 e 2008, sempre ficando como suplente. Mas a gente, às vezes, não entende. Mas o Senhor Jesus, Deus, sabe a hora certa e o momento certo de tudo. Como eu e o Fausto também ficamos fora como suplente e aguardamos. Deus te abençoou. E hoje o Senhor está aqui fazendo a diferença, fazendo um trabalho honesto, daquele que trabalhou pelo povo, trabalhou pela sua família, trabalhou de servente, trabalhou de engraxate. Quanta honra, Vanderlei, fazer essa homenagem para Vossa Excelência, meu amigo. Do fundo do coração, até que na quarta vez que disputou uma vaga na Câmara Municipal, em 2012, recebeu de muitos que estão aqui, muitas pessoas que falaram, que pediram para votar em Vossa Excelência, sua família, 2.352 votos em 2012, conquistando a terceira suplência do PRP, que era o presidente aqui, meu amigo, José Irã, assumindo o mandato de vereador no dia 5 de setembro de 2014, onde a cidade ganhou um excelente vereador e foi aprovado nas urnas, foi reeleito, está aqui hoje e tenho certeza no meu coração que pessoa humilde, que trabalha, Fausto, a favor do povo, o povo reconhece. Porque o povo que é pobre, o povo que fala a mesma linguagem da gente, eles votam mesmo, eles confiam. E o João Romão, Zacarias e adjacências era um antes do Vanderlei. E agora com o Vanderlei, Ronald, é outro. Então, nos primeiros anos de atuação como vereador, Vossa Excelência já teve grandes destaques. E a gente é uma pessoa simples, tanto eu, você como o Fausto. E tudo é por Deus. Mas mesmo assim, teve destaque, foi autor de centenas de proposituras, como requerimentos e ofícios, além de 4 projetos de leis que se tornaram leis na nossa cidade. Uma delas, que institui o Hospital Público Veterinário, muito bacana, Vanderlei, posto de saúde para atendimentos de animais e farmácia veterinária popular em Sorocaba. A pessoa que ama o animal, cachorro, gato, papagaio, eu já tenho como uma pessoa que tem um coração puro, porque não podemos maltratar nem abandonar animais. Então, Vanderlei, essa é uma lei muito importante para a nossa cidade, que Vossa Excelência fez. Outra lei que obriga a instalação de banheiros e bebedouros em casas lotéricas do município. Também tem outra lei, Vanderlei, que cria o sistema para a gestão sustentável de resíduos de construção civil ao município de Sorocaba. É lei para o povão mesmo,
é lei para o pobre, é lei para aquele que precisa. E lei que dispõe sobre o pagamento, olha só como é lei para aqueles menos favorecidos, pessoal. Vocês que assistem em Sorocaba toda. Por isso que é bom uma pessoa do bairro, uma pessoa que passou por dificuldades. A lei que dispõe sobre o programa de concessão de cesta básica de alimentos para pessoas idosas com mais de 65 anos, renda mensal até de um salário mínimo. Muito bom, Vanderlei. Como foco no trabalho social, devido às dificuldades da comunidade que defende, Vanderlei Diogo está ampliando a sua área de atuação, sendo convidado por moradores de outros bairros, reconhecido na cidade toda. Não ficou só ali, no João Romão, no bairro dos Morros, no Barcelona, na Zona Leste, não. Reconhecido na cidade toda para atender as demandas. Então, Vossa Excelência é chamado em outros bairros também. Sorocaba reconhece o trabalho de Vossa Excelência. Sorocaba se sente honrado por este homem ter vindo para a nossa cidade, para onde trouxe um exemplo de determinação e coragem. É com muito orgulho, meu amigo Vanderlei Diogo, que nossa querida Sorocaba passa hoje a te chamar de filho. Que Deus continue te abençoando e mais, que sempre o povo tenha força, que você sempre tenha força para trabalhar pelo povo, nosso cidadão sorocabano. Que Deus continue abençoando a tua vida, meu irmão. Muito bem, após as palavras do presidente dessa sessão solene, nós vamos ouvir a filha do homenageado, Vanessa Diogo. Boa noite a todos. Boa noite a todos que se encontram presentes. Em nome da minha família, gostaria de agradecer cada um de vocês, que dedicaram tempo para estar aqui. Através desse discurso, venho ressaltar alguns momentos em que já passamos juntos, que, por sinal, sabemos que não foram fáceis. Por mais longa que tenha sido e continua sendo essa trajetória, prometo que serei breve. Quem acompanhou de perto essa jornada sabe que passamos por altos e baixos, e realmente diria que não foi fácil. Talvez, se não tivéssemos ter que passar por tantas coisas, hoje não saberíamos o real valor das coisas. De que... Me desculpe. Hoje não sabemos... É gratificante estar aqui, representando em pequenas falas esse momento tão significativo para todos. Portanto, deixo aqui nossos votos de gratidão e dizer que o Senhor é um ótimo pai, esposo, avô e amigo, porque, acima de qualquer coisa, sabemos que o Senhor tem um brilho único. Faremos o possível para lutarmos e vencermos todos os obstáculos juntos, assim como tem sido todos esses anos. Pai, te amamos e sentimos muito orgulho do Senhor. Obrigado a todos, Deus abençoe e uma ótima noite. Que lindo, né, Vanderlei? Que família abençoada. Quero agradecer aqui, Vanderlei, o vereador que tinha compromisso e tem que buscar o filho na faculdade, mas gosta muito de Vossa Excelência, admira seu trabalho, está na comissão, está junto com a gente pelo povo. Vereador Fausto Pérez, muito obrigado pela presença. Que Deus continue abençoando Vossa Excelência, viu, meu amigo? Faz um lindo trabalho na cidade de Sorocaba também.
Nós aproveitamos, então, a oportunidade para convidar o senhor Roberto Matsushima, presidente da UCEM Sorocaba, para assumir também aqui um lugar à mesa de honra dessa sessão. Ouviremos agora o diretor-presidente do SAI, Dr. Ronald Pereira da Silva. Boa noite a todos do plenário, nesta casa. Boa noite a todos que nos assistem na TV Câmara. Boa noite, vereador Vitão do Cachorrão, pastor querido que nos abençoa nessa noite. Uma noite de homenagem, né? Boa noite ao presidente da UCEMS. Boa noite ao meu amigo, presidente do PSC de Sorocaba, Irã, querido. Bom, falar do Vanderlei é fácil, né? A gente, né, Vanderlei? A gente se conheceu, talvez você nem lembre, mas nós nos conhecemos em 1991. Eu trabalhava na URBS, na época, e já vi o Vanderlei procurar lá o presidente da URBS, que no caso era o atual prefeito, José Crespo, e com as demandas do bairro Sabiá, João Romão, Zacarias, né, e os outros bairros próximos também da Zona Leste. Então, a gente se conheceu ali, e eu era um funcionário, um auxiliar administrativo, né, como você também já foi, e já admirava essa persistência que é marca sua, Vanderlei, essa assiduidade, essa insistência sua, por coisas boas, né? Você sempre enaltece essa questão. Você sabe cobrar, mas você sabe agradecer. E você agradece. Então, eu tenho muita honra de ser teu amigo, desde 1991, ver seu trabalho. Aí depois, acho que para ficar mais próximo de você, eu fui trabalhar numa empresa, lá no bairro dos Morros, na Rua José Celeste. E lá eu acompanhava a luta do Vanderlei, principalmente para fazer as festas de final de ano, para alegrar a criançada do bairro lá, que ele defende tanto, que agora são vários bairros, né, Vanderlei? E como alguém já falou aqui hoje à noite, aqueles bairros têm um marco, que chama-se Vanderlei Diogo. Era um sem o Vanderlei, né, Vitão? E depois com o Vanderlei viraram outro bairro. Queria agradecer também você, por você ter me apresentado esse grande amigo, que é o Irã, que hoje é uma pessoa que eu respeito muito, quero muito bem. E quero que você saiba que, independente se eu for diretor-geral do SAI, onde eu estiver, você pode contar sempre com o meu apoio, com a minha admiração, com a minha amizade sincera. Tá? Independente de que o que falam, quer que falem de nós, só nós sabemos a nossa luta, né, diária, eu acompanhando o seu trabalho e você acompanhando o nosso. E eu quero que esse povo também, que veio junto com você, esses amigos de verdade seus, saibam disso, que a gente faz com orgulho, com prazer, porque sabe que você está defendendo o povo e o que o povo quer de mais sagrado, né, quer que vê os seus impostos retornando em forma de benefícios nos bairros. Então, eu admiro o seu trabalho. Vereador Vitão, você é um grande amigo também, nos apoia, né? E isso eu tenho muito orgulho de dizer. E queria te cumprimentar também por essa justa homenagem que você está fazendo ao nosso querido Vanderlei Diogo, que agora é cidadão sorocabano, com muito orgulho, né? E o que Vossa Excelência disse aqui está correto. A atuação dele já expandiu para outros bairros, né? De tanta luta que ele tem, persistência e o bem. E é o vereador raiz, que a gente chama, né? Que é o vereador mais importante. Você não defende uma causa, um segmento da sociedade. Você defende o povo que te elegeu. E isso é o mais importante. Então, queria deixar aqui meu abraço fraterno a você, a dona Ruth, a sua família, aos seus amigos. Eu estou deixando a minha família também na minha casa, mas com muita orgulho e honra de estar aqui. Queria também homenagear a minha família, a Andréia, minha esposa, minha filha Luísa, minha mãe Lúcia Helena também, que está nos assistindo e que também reconhece em você um grande homem que faz um grande trabalho por toda a nossa cidade. Muito obrigado. Nós agradecemos as palavras do diretor do SAI e ouviremos mais uma vez Juliano Ventura. Com
Mais música, então. When your lies don't work like they used to before, and I can't sweep off of your feet, will your mom still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 17. And baby, my heart could still fall hard as 23. And I think about
Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it's a rain, a sunny day. I know, shining. Yesterday and days before, sun is cold and rain is high. I know, been that way for all my time. Till forever, so it goes through the circle, fast and slow. And I know, ain't it stop. Parabéns novamente, Vanderlei. Obrigado, vereador. Juliano Ventura, Vanderlei. É a voz do interior, hein? Vanderlei lembrou até do tempo da lua de mel, hein, Juliano? Mexeu com o coração dele e da dona Ruth aí. Muito bom. Muito bem, obrigado, Juliano, pela sua participação. Nesse momento, o vereador Vitão do Cachorrão fará a leitura do decreto legislativo que otorga o título de cidadania sorocabana homenageado e, em seguida, fará a entrega da placa comemorativa. Mas antes, é verdade. Obrigado, Fernanda. Antes, nós vamos assistir a um vídeo que foi produzido especialmente para essa noite.
Existem coisas que só as imagens dizem, né? Toca violão? Ah, muito bem. Você merece, viu? Parabéns. E agora sim, o vereador Vitão do Caixão fará a leitura do decreto legislativo que otorga o título de cidadania ao vereador Wanderley Diogo e, em seguida, fará a entrega da placa comemorativa. Decreto legislativo número 1702, de 28 de fevereiro de 2019, dispõe sobre a concessão de título de cidadão sorocabano ao ilustríssimo senhor, amigo e irmão Wanderley Diogo de Melo. PDL número 8 de 2019, do edil Vitor Alexandre Rodrigues, mais conhecido como Vitão do Cachorrão. O presidente da Câmara Municipal de Sorocaba, usando das atribuições que lhe confere por lei, conferidas por lei, decreta. Artigo 1. Fica concedido o título de cidadão sorocabano ao ilustríssimo senhor Wanderley Diogo de Melo, pelos relevantes serviços prestados a Sorocaba. Artigo 2. As despesas decorrentes da aprovação desse decreto legislativo correrão por conta e verba orçamentária própria. Artigo 3. Esse decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Câmara Municipal de Sorocaba, 28 de fevereiro, que foi a data de 2019. Quem assina é o vereador Fernando Dini Lisboa, o presidente da Casa. Publicado na Secretaria-Geral da Câmara Municipal, na data supra. Com muita honra, Wanderley, cidadão sorocabano. Diante disso, nós convidamos o vereador Vitão para que venha aqui à frente. O vereador Wanderley Diogo, por gentileza, também se posiciona aqui, juntamente com dona Ruth. Faremos então a leitura da placa comemorativa. Câmara Municipal de Sorocaba. A Câmara Municipal de Sorocaba, no uso de suas atribuições e de conformidade com o Decreto Legislativo número 1702, de 28 de fevereiro de 2019, de autoria do nobre vereador Vitor Alexandre Rodrigues, o Vitão do Cachorrão, confere ao vereador Wanderley Diogo de Melo o título de cidadão sorocabano pelos relevantes serviços prestados a Sorocaba. Sorocaba, 28 de maio de 2019. Assina o presidente, vereador Fernando Dini. Vereador Vitão do Caixão também faz uma homenagem à dona Ruth, esposa do vereador Wanderley Diogo. Convidamos agora os filhos para que venham aqui à frente, os netos. Vamos fazer um registro fotográfico aqui com todos vocês?
Obrigado a todos. Vamos aproveitar aqui então a oportunidade e pedir para que os integrantes da mesa desçam para a gente fazer um registro fotográfico com o homenageado e a dona Ruth. A nossa cerimonialista Fernanda Biorotto vai orientar aqui o posicionamento dos integrantes da mesa, como estavam posicionados aqui na mesa de honra desta sessão solene. Muito bem, obrigado a todos. Por gentileza, quero retornar aos seus lugares. Não sei se eu vou chamar o senhor. Ouviremos agora o mais novo cidadão sorocabano com a palavra, o vereador Wanderley Diogo. Difícil, não, depois de tantas pessoas que passou aqui e falou. Bom, mas primeiramente eu quero agradecer a Deus de permitir que nós estamos vivos e, graças a Deus, nós temos bastante amigos, amigas, né? Isso é muito importante. Quero cumprimentar aqui o excelentíssimo vereador presidente que honrou de fazer essa homenagem, Vitão do Cachorrão. A minha consideração por você, você não tem noção. É muito grande. Minha gratidão com você. Muito obrigado. Deus que pague você. Meu colega de longas datas, sou chamado Wanderley da Água. Não é que é Wanderley da Água, é que sou amigo do Ronald Pereira. É um grande diretor, é um grande ser humano, é um baita de um homem humano que Sorocaba tem. Ele não é diretor do SAI, ele é um ser humano de primeira classe que a gente considera e a gente gosta dele e trabalha, foi diretor de empresa. Então, ele fechou o olho, ele sabe como é que trabalha, porque quem trabalha numa empresa privada vai trabalhar no poder público, pode fechar o olho e trabalhar. E esse homem, eu conheço o trabalho dele, não agora, desde 91. Parabéns, Ronald, muito obrigado. A minha gratidão por você. Pastor Joel. Falar do pastor Joel, chover no molhado. Tenho uma admiração muito grande pelo seu irmão Assis de Pondes, dois pastores que têm uma grande admiração. Um grande abraço ao senhor e toda a família do senhor. Levo um grande abraço a toda a igreja da Vila Zacarias. Roberto, presidente da USENS, da colônia japonesa, pessoa essa que eu tiro o chapéu pelo trabalho que realiza, a colônia japonesa demonstra que essa nação... Olha, eu fui domingo passado, fui no evento deles, vocês não vêem um palito de fósforo no chão. Parabéns, Roberto, parabéns pelo seu trabalho. Meu presidente, eterno presidente, hoje do PSC, eu sem partido, mas é meu amigo, em breve vai ser meu presidente novamente, José Irã, pessoa que eu cumprimento e tenho uma admiração. Quero cumprimentar o secretário Fábio Pilão, está aí ou já saiu? Secretário Pilão, acho que já foi embora, secretário Eric Vieira, que estava aqui, diretor da Secretaria de Recursos Humanos, meu colega Fernando Oliveira, meu amigo Adilson, do escritório modelo, escritório esse, menino jovem que esteve na ONU representando a cidade de Sorocaba. Quero cumprimentar a Grazi, do Centro de Saúde, da nossa UBS. Grazi, seu trabalho é olha, não tenho o que falar. A equipe da UBS da Vila Sabiá, eu tiro o chapéu.
Portanto, cada vez que alguém fala que vai tirar alguém lá, primeiro a gritar sou eu. Quero cumprimentar o Wagner, representando aqui a secretário, o secretário Dr. Urban. Cumprimentar, levo um abraço ao secretário Urban. Quero cumprimentar a minha esposa, minha colega, minha companheira de todas as horas, de 35 anos, que me atura, que tem dia que a gente não é de ferro, tem dia que a gente briga, discute, mas discute por ideais. O meu reconhecimento. Meus filhos, desde a Vanessa, a primeira, Robinho, Eli, não está aí, Juninho, Tiffany, Ingrid e Riquelme. Tem dia que a gente, toda a família, eu digo, a gente briga por ideais. Senão nós não estaríamos onde nós estamos. Meus netos, minhas netas, que todas estão aqui, estão, né? É muitas, né? Que não dá nem para saber se todas estão aí. Não está, né? Quero cumprimentar a minha irmã, que veio lá do São Lucas, está aí, minha irmã Vilma, minha sobrinha, meu sobrinho Enéas, que estimo muito, tenho uma admiração grande. Mas quero direcionar a você, que está aí na plateia. Sandrinha, Ruth, não vou falar todos, porque senão eu vou cometer um equívoco. Vanessa Kai, Milo, quero cumprimentar a minha equipe, a nossa equipe, que é o Admilson, Thaís, Cristiane Sakai, Zilo Cláudio Ribeiro, e a Mari. Cumprimentar, seu presidente, com a permissão do senhor, todos amigos, não servidores, todos amigos aqui da Câmara Municipal. Desde aquela que faz o cafezinho, até o presidente da Câmara Municipal. Quero cumprimentar toda a imprensa que está aqui hoje, representado pelo Nicolau Bianco, que é da rádio. Quero cumprimentar a Dani, que foi minha assessora de imprensa, hoje é do SAI. Léo, levo um abraço ao deputado Vitor Lipe. Enfim, quero cumprimentar cada um de vocês. Mas fique gravado no coração de cada um de vocês. Viu, Alessandro? Para você, para sua mãe, para o David. Enfim, cumprimentar todo o bairro do João Romão, Vila Zacaria, Sabiá, Gualberto Moreira, Vila Coloral. Enfim, toda a Zona Leste. Cumprimentar a toda Sorocaba. Cumprimentar Sorocaba nos quatro cantos da cidade. Como o Vitão falou aqui, eu era do João Romão, Sabiá e Zacaria. Hoje nós somos dos quatro cantos da cidade. Não podemos pensar só no nosso bairro. Temos que pensar nos quatro cantos da cidade. Quero cumprimentar também o Princeso, esse vereador nato, que é o Toninho Corredor, que está aí no meio da plateia. Um grande abraço, a minha gratidão a você. Vitão, você é o parceiro, você acima de tudo é um baita de um ser humano que Deus colocou você nessa cidade, neste mundo, não porque você está fazendo essa homenagem para mim, é que eu conheço você, não sei se estou certo ou não, mas você pode ter uma grande certeza, que eu tenho uma admiração muito grande, sou admirador de você, pelo trabalho, pela relevância que você tem. Esse título de cidadão, quero também mandar um abraço ao povo da minha cidade,
que eu nasci, que a partir de hoje sou sorocabano, né? Mas eu quero mandar um abraço em nome do Geraldinho, que deve estar aí, Geraldinho, cantor. Quero mandar um abraço ao povo da cidade de Itaquarituba e toda aquela região também que está sendo representado pelo Geraldinho. Quero encerrar a minha fala dizendo: obrigado, Sorocaba. Muito obrigado. Vocês receberam eu de braços abertos. Vocês podem ter a grande certeza. Lutarei, trabalharei sem cessar, fazendo o possível, porque o impossível é impossível, ninguém consegue fazer, mas tenha certeza disso. Quero fazer o melhor de mim, nos quatro cantos de nossa cidade. Vereador Vitão e toda essa mesa, a minha gratidão a todos aqueles, meus amigos, aqueles que vieram, aqueles que não puderam vir. Agradeço de coração. Muito obrigado. Deus abençoe a cada um de vocês. Muito obrigado, Vitão. A minha eterna gratidão a vocês. O meu muito obrigado e que Deus abençoe a cada um de vocês. Para encerrar essa solenidade, com a palavra o presidente dessa sessão solene, vereador Vitão do Cachorrão. Quanta honra, Vanderlei. As imagens, como Paulo diz tudo. A gente só chegou aqui, Ronald, Irã, meus amigos, pastor, porque Deus permitiu, Vanderlei. Porque nosso pai... A gente viu pelas imagens ali sua família, as mãos calejadas, o joelho calejado também, de trabalhar na obra, de servente, de pedreiro. E é muito difícil. A gente, Irã, Paulo, quero agradecer aqui que presidiu também, junto com a gente, a todos aqui que estão assistindo, a gente ser vereador numa cidade, em qualquer cidade, ainda mais em Sorocaba, Ronald, com 800, quase 800 mil habitantes. A gente que vem lá de baixo, que não tem, na verdade, um padrinho político, que ninguém nos indicou. Foi Deus que nos escolheu, Vanderlei. Na hora certa, no momento certo, toda autoridade é constituída por Deus. Então, Sorocaba ganha, Vanderlei. Hoje, um cidadão sorocabano digno de respeito, um homem de Deus que vai continuar fazendo o que ama, trabalhando pelo povo. Quero agradecer a presença de toda a mesa, de todo secretário, de todos amigos, de todos familiares e de todos que nos assistem. Essa sessão, Paulo, e a todos, pessoal que está filmando, pessoal do cerimonial, pessoal que está fotografando, pessoal que faz nosso café, pessoal que limpa o banheiro aqui da Câmara, todos vocês são muito importantes. A gente não é nada sozinho, Vanderlei. Declaro essa sessão encerrada, porém abençoada, na minha, na sua vida e na vida de todos que estão aqui. Nosso cidadão sorocabano. Amém.